Olá, amigos do grupo USS Venturi. Nós estamos aqui em mais um vídeo de algumas comprinhas que eu fiz para minha coleção Star Trek, de itens de Star Trek, né? Da última vez a gente fez uma pesquisa e comprou alguns itens em portais, em grandes portais, americana.com, Saraiva, portais grandes da internet. Agora eu fiz uma pesquisa e comprei itens Star Trek específicos em lojas de colecionáveis. No caso aqui, esse pacote vem da Get Nuts Colecionáveis. Vai estar o link vai estar na descrição do vídeo. Nessa loja tinha algumas promoções. Foi logo depois da Black Friday. Quando eu comprei, não tinha a indicação de que era a promoção da Black Friday, né? Mas estava com preços bons. Agora, se você acessar o site, você vai ver que os preços não são esses preços que eu comprei aqui. Infelizmente, teve aumento. Mas como tudo, chegando na época do Natal, há esse aumento, né? Mas eu comprei aproximadamente umas três lojas de colecionáveis. Essa é especificamente da Get Nuts. E tem umas coleções aqui muito interessantes. Então, vamos abrir. Vou abrir junto com vocês. A gente tem a mesma sensação. Chegou ontem aqui em casa. Levou aproximadamente uns 9 dias, mais ou menos, da compra até a chegada aqui, porque eu utilizei o pack do correio, que é o envio mais barato. Opa, cheio de bolinha aqui. Bom, a caixa vem bem acondicionada, né? Com todas as coisas divididas. Então vamos lá, vamos começar a abrir. Ó, que beleza. Essa é uma coleção de naves, elas têm aproximadamente 10 centímetros. É chamado Legend of Star Trek, da Johnny Lynch. E tem alguns itens, ó, e todas bem embaladinhas. Vou deixar essa daqui. Olha só. Galileu 7. Galileu 2. Desculpe. E a outra. Cruzador Klingon. Klingon Bat Cruiser. Vamos lá. Vou deixar elas aqui. Tem mais uma coisa. Ah, isso aqui. Isso aqui é uma raridade. Eu só achei nesta loja. É um livro sobre a nova geração. Ele é em inglês. Portado, né? Só que olha o tamanho do livro, gente. Olha o tamanho do livro. E olha como é que ele é bem feito. Ó. Isso eu já tinha visto numa livraria há um tempo atrás. Tava com um preço absurdo, porque a qualidade, você viu, a qualidade do papel é muito boa. As fotos são sensacionais, falando de cada episódio. E é muito, muito legal esse livro. Mas estava muito caro. E nessa loja eu achei um excelente preço para esse livro, tá?
É um livro, tem até desenhos de produção, tá vendo? Sobre todos os episódios da nova geração. É muito, muito legal. Deixa eu tirar a caixa aqui pra gente ver com mais detalhe tudo. Vamos. Vamos tirar a caixa. Vamos lá. Então, esse livro é uma das coisas que eu mais me interessei em comprar nessa loja, porque realmente estava com um preço muito legal. É um livro de 700 e poucas páginas. Com todos os episódios da nova geração. Todos eles. Com citações, fotos. Realmente é um livro muito, muito legal. Eu recomendo. Uma pena que esteja, só tenha, não tenha sido traduzido para o português, mas eu recomendo muito, muito, vale muito a pena. Vamos deixar ele aqui e vamos para as nossas coleções de navezinhas. Lá no site tem essa coleção de navezinhas, onde tem um kit. Esse é um kit que vem com a Enterprise semi-destruída, né? Enterprise A e o cruzador Klingon, né? Eu vou abrir para vocês. E essas daqui estavam separadas, vendidas separadamente. Cada uma. Tá? Você vê que tem um númerozinho que é justamente a coleção. 1, 2, 3, 4. Vou abrir a Galileu 7. Bem complicadinho de abrir. Eu vou abrir aos poucos e quando eu abrir tudo, eu vou voltar a filmar para mostrar os detalhes de cada peça, tá bom? Bom, estamos de volta agora com as naves fora da embalagem, né? Eu abri todas as naves. Vamos começar aqui com a Enterprise NX-01. É de plástico, bem detalhada, de plástico, e tem os torpedos sendo lançados. A base é de metal. É uma base de metal. Você encaixa aqui e a sua nave fica em espaço. Aqui, Klingon Battle Cruiser também atirando. Também todo em metal, né? Até com avarias no casco da nave, também atirando, morrendo atirando, também bem detalhado, Essa aqui é uma representação da USS Enterprise A, né? Aquela nave que é destruída, né? Que aciona a autodestruição. Então ela tá toda destruída, tá naquele momento que ela vai se despedaçando, né? Inclusive temos que a seção disco sai.
muito legal. Também de plástico e a base. Vamos aqui. Tá caindo aqui. Vai ter que acertar. E aqui. Nossa Galileu 2. A nova auxiliar da USS Enterprise. Que apareceu no episódio. Muito legal. Muito bem detalhada. Eu não tinha essas naves, né? Vão fazer parte agora da minha coleção. Muito legal. Também toda de plástico e a base de metal. Galileu 2, Shuttlecraft. Muito bom. Então é isso. Então nessa primeira loja foi essa a compra que eu realizei. Basicamente são essas quatro naves da coleção, né? Legendas of Star Trek e esse excelente livro da nova geração. Se você gostou desse vídeo, não deixa de se inscrever no canal, dá um ok aí que ajuda sempre a gente a ficar mais conhecido, a ter mais visualizações, né? Então deixe também de acessar o site da USS Venture, sempre temos novidades lá. Valeu por estar assistindo, um grande abraço a todos vocês e em breve teremos mais boxes sendo abertos, caixas sendo abertas de itens de Star Trek que eu estou adicionando à minha coleção justamente nessa pesquisa que eu fiz nas lojas de colecionáveis. Então na próxima vamos ter uma outra loja de colecionáveis em que eu comprei alguma coisa. Valeu, um grande abraço a todos.